É de novo, você não avisou. Terminou que a tia Jéssica conversando, igual toda vez acontece. Ô tia, qual é o nome do menininho que tá do lado da Cláudia? Qual é o nome do menininho? O último é o Plínio. Hã? Plínio, tá escrito aí no livro de vocês, lá em cima na dica, ó. Embaixo da dica da Cláudia tem o nome dele, Plínio. Achou? Lá em cima. Terceira linha, lá em cima. Eita, vi. Achou? Então tem a Cláudia. Do lado da Cláudia de aparelho tem o Plínio. Quê? Chama Plínio, o de aparelho. Plínio. Tia, a gente já vai agora pro Kleber. Vamos agora pro Kleber. Aí tá assim, ó. Kleber é oriental. Kleber tá fácil, né, gente? Ana Luísa, por favor, pode parar, meu bem, porque senão Tio, atrapalha, tira a atenção dos amigos. cadê o terceiro? Cadê O terceiro é o Kleber, é o do olhinho oriental, é o menininho oriental, do olhinho puxadinho. Terceira criança. Aí tem Flávio, ama jogar futebol e nunca se separa da sua bola. O Flávio, ninguém vai saber quem é aí na foto, né? O primeiro. Tá até com a bola na mão? Primeiro. Isso mesmo. E a última? A Blanca Tia. está cochichando alguma coisa no ouvido do Kleber. Oi! A segunda. Chama esse bebê com os olhinhos ali. É a Oriental. segunda, tia. Isso. Como é que chama, tia? Oriental. Fala, Samuel. O Kleber é o último. O Kleber é o terceiro. Então ficou assim, ó. Na sequência, o primeiro bonequinho é o Flávio. O segundo é a Blanca. O terceiro é o Kleber. O quarto é a Cláudia. E o quinto é o Plínio. Ok? Então vamos para o número 2. A número 2, a gente vai ter dica. Tia, como fez o F maiúsculo? A UF, olha aqui, ó. Jéssica te mostrar. Tá meio difícil tirar dinheiro, não tá tendo. Lembrou? Ah, tá. Sim. Guilherme, tá falando com a tia Jéssica? Pode falar, meu bem. Ah, então Tia. o primeiro. O primeiro é o Flávio. Escreve aí, meu bem. O segundo é a Blanca. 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 Ah, eu esqueci do A, né? Blanca. A terceiro. O terceiro é o Kleber. Alguém escreve o nome Kleber, né? Kleber. Você tem que colocar as três maiúsculas. Sim, nomes são com letras maiúsculas, hein? Fica atento nisso aí. Jéssica. Oi, Laura. Eu tô no Plínio. O Plínio é o último, certo? Plínio ou Plino? Plínio. Nio. Tem o I e o O no final. Para Pronto. ninguém ficar com dúvida. Tia, não é plinho, não? É assim, ó, para ninguém ficar com dúvida. O primeiro, peraí, deixa a tia Jéssica digitar aqui rapidinho. O primeiro é o Flávio, tem acento, letra maiúscula. O segundo é a Blanca. O terceiro é o Kleber, também tem acento. A quarta criança é a Cláudia. Opa, é, Cláudia.
E a quinta criança é o Plínio. Pronto? Corrige aí para não ter nenhuma dúvida na escrita. Ô, tia. Oi. Ô, tia, eu nunca vi ninguém chamado Blanca. Mas nem tem. Plínio. Pode falar, Gabriela. Entendi. Tia, só a Branca de Neve. Só a Branca de Neve. Só, amores, só a Blanca não tem acento. Realmente, Gabriela, bem observado. Pronto? Podemos ir pra frente? Todo mundo terminou agora? Não, tia, volta lá. Volta lá, tia? Tia. A tia volta. Você pode ir. Tá bom. Se a tia Jéssica liberar todo mundo. Para dar certo. Pode falar, Ana Luísa? Página. Página 110, Ana Luísa. Tia Jéssica já te falou duas vezes, meu bem. Vai, rapidinho, página 110. Tia. Oi. Ô, tia, o que aconteceu? Não, o que aconteceu? Que a... Que quando a gente vai lá na senhora estudar, tá, pra mim tá tudo bugado, tá, a tela de fundo tá aparecendo do Roblox. Só que o plano de fundo no Zoom só funciona se atrás de você for tudo verde fluorescente. Caso contrário, ele não funciona e fica daquele jeito, tá bom? Vamos lá? Vamos continuar a tarefa. Sim. Sim. Oi, Antonella. Sim. O Kleber tem acento um. O primeiro é. Ah, tá. Pronto, tia, pode ir? Número dois, amores. A Sim. gente vai completar usando BL, palavras que tenham BL, CL, FL, GL ou PL ou TL. Então, vamos lá. A primeira. Oceano que banha o Brasil. Tem quatro sílabas. Alguém sabe o nome do oceano que banha o Brasil? Existe. Atlântico. Aquático. Isso. Existe oceano Pacífico, oceano Índico, oceano Atlântico. E existem outros oceanos também. Ártico. Isso. Mas o que banha o Brasil, o nome dele é oceano Atlântico. Então escreve aí para tia Jéssica. Ó, letra maiúscula, porque é nome. Atlântico. Tia. Tia Jéssica. Aqui vai ser muito fácil pra mim, ó. Tô com um lobo aqui do meu lado. Isso, tá fácil. Tia Jéssica tava pesquisando. Ô, tia, põe Atlântico de novo. Que na pesquisa, tia Jéssica viu que o Oceano Atlântico, ele é considerado dos oceanos mais salgados, que tem a maior concentração de sal. E tem registros que mostram que esse nome ele já existia 450 anos antes de Cristo. Gente, é muito antigo o nome do Oceano Atlântico. E foi lá que afundou o Titanic. Ah, é? Isso aí a tia Jéssica não sabe, não. Vamos pra... Pedro é inteligente demais. Atlântico. Próximo. Aquele que pratica atletismo. Quem pratica atleta. Atletismo? Vamos deixar outros amigos responder também, meu bem. Atleta. Olha o sonzinho da língua. Repete essa palavra bem alto para tia Jéssica. Atleta. Olha o tanto que a língua da gente mexe. Atleta. Atleta. Repete essa palavra para treinar. Atleta! Atleta! Vamos para a próxima? A letra B. Letra B foi atleta, agora a letra C. O que não é? Qual que é o contrário de escuro? Claro! Oh, muito bem. Vai. Claro! Coloca aí para tia Jéssica na letra C. O que não é escuro, é claro. Sim. Ó, essa palavra, nossa linguinha, ela mexe de jeitos diferentes.
tem o som do clá, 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 clá. E o copiando. O R, ó. Então ela mexe de jeitos diferentes. Clá, ró. Treina aí com a língua. Claro. Claro. Uhum. Entendi que. Diferentes. Sim. Cada palavra que não tem as mesmas letras muda. Muda, exatamente. Tia. Pode falar, Ana Júlia. Posso ir no banheiro? Pode, vai lá. Vamos lá para a próxima? A gente já fez a letra A, já fez a letra B e a letra C. Agora vamos fazer a letra D, aqui embaixo, tia Jéssica vai pôr. Outro objeto em que podemos ver mapas. O Rafael Globo. Tem na casa dele. Globo. Globo. Globo terrestre. É a letra D. Ele só tem duas sílabas. Pode falar, Valentina. Gente, dia que a gente tem que entregar as provas na escola. Terminou tudo, já pode entregar, meu bem. Na aula de ontem, a gente fez a avaliação do livro literário. Então, se alguém não fez ainda, pode procurar no YouTube a aula para fazer, tá bom? Aqui! Oi! As aulas que eu tava faltando, eu tava... É porque eu tava saindo. Mas eu olhei no YouTube. Olhou no YouTube? Ah, por falar em olhar no YouTube, a sua mamãe conseguiu entender a tarefa de história que ela estava perguntando hoje de manhã? Vocês conseguiram fazer a tarefa do dia 21 de história? Que era para olhar no livro só para responder? Não tinha pergunta no livro? Conseguiu copiar, meu bem? Ah, então tá bom. A Jéssica lembrou aqui agora. Então tá bom. Vamos para a próxima, então? Letra A, B, C, D, agora é a letra E. Usamos quando está frio. Pode ser casaco, mas aí casaco não vai dar certo, porque não tem encontro com o seu Natal. Então vai... Blusa, muito bem. Blusa de frio. E também casaco não tem duas sílabas, tem três, então é blusa. Olha o som, ó. Blue, blue. Ô, tia, o coletivo do livro. Oi? O coletivo do livro, tia. Vai chegar lá. A gente estudou já coletivos. Quando a gente tem um monte de livro reunido, qual é o nome que a gente dá pro local? Biblioteca. Biblioteca, muito bem. Ó, cuidado com esse, porque às vezes a gente pronuncia o L... No lugar errado, é biblioteca. Tá bom? Essa é a letra F. Biblioteca. Chama a palavrinha aí em voz alta. Não precisa abrir o microfone. Só chama a palavrinha para praticar. Biblioteca. Tem pessoas que falam biblioteca. Tá errado, é bi... Sim, a coletânea não é coletiva, não? Não. Tá louca, não? Não nesse caso aí, porque ela não tem encontro consonantal, tá bom? Aí na questão quer o encontro consonantal. E aí vai ser biblioteca. A próxima. A gente já fez até a pergunta. Oi? É... Por que que você não colocou o tracinho entre o Atlântico e Atleta? Eu esqueci, e agora se eu for colocar, tá vendo? O Zoom não me dá essa opção. Entendeu? O Zoom não tem como eu voltar aqui, ó, e reescrever, ó. Ele trava. Entendeu? Por isso que ficou sem. Infelizmente, uma fatalidade. Vamos lá. Local onde se vendem as flores. Onde que a gente compra flores? Floricultura. Floricultura. Olha tanto que essa palavrinha mexe com a língua da gente, gente. Floricultura. Chama essa palavra alto.
Floricultura. Olha o tanto que a gente mexe. Floricultura. Isso. Mexe a linguinha de diferentes formas. Laura, pode falar, meu bem. Tia Jéssica, por acaso vocês estão me vendo ao contrário? Não, meu bem, aqui tá normal. Por quê? Porque eu viro a cabeça pra um lado porque eu tô virando pra lá. Ah, tá. Aí quando eu viro pra lá, aí quer dizer que eu tô olhando pra cá, entendeu? Entendi. Quando eu viro pra um lado, eu viro pro outro. É porque não, acho que não tá espelhado o seu vídeo, por isso que tá acontecendo isso. Mas aqui tá normal. Minha. Oi? Quem me chamou? Eu. Pode falar. É junto com cultura? Tudo junto. Floricultura. Tudo junto. Pode falar, Yasmin. Tá pensando em flor e cultura tem o nome flor e cultura? Meu bem. Fala de novo, minha princesa. Deixa a tia Jéssica desligar todos os microfones. Espera aí. Porque senão a tia Jéssica não te escuta. Vai, pode falar. Sabe por que o nome flor e cultura tem o nome flor e cultura? Porque lá no local tem flores e muita cultura. Ah, muito bem observado. Deu certinho. Floricultura foi onde nós paramos. Olha o tanto que essa palavra é grande. Ela tem 5 sílabas. Agora vamos para a próxima. Podem ser usados com os arcos para caçar. O que, que a gente coloca flecha. No arco? Flecha. Flecha. Flechas. Eu vou te flechas. Com CH, não é com X. E o contrário do singular, essa tá fácil. A última. É o plural. A última. O contrário do singular é o plural. Pronto, tia Jéssica, pode fechar o quadrinho aqui? Todo mundo terminou? Deixa eu dar uma olhada. Tô vendo todo mundo escrevendo. Muito bem. Sim, eu terminei. Ótimo. Tia Jéssica vai beber água, porque o tempo tá seco. Eu terminei. Ó, essa garrafa é de 1 litro. A tia Jéssica já tá terminando ela. Tia, 111 eu já fiz. Posso fechar, amor? Tia. Oi, Ana Antonella, pode falar. Já te escuto, Ana Luísa. Minha terminou tudinho, até aqui. Não terminou, Ana Júlia? Então pode. Oi, tia. Pode falar, Gabriel Elias. Tem um que é a letra I. Letra I? A tia Jéssica fez. É o plural que tá escrito aí, ó. Plural? Aqui, ó. Tá vendo? Obrigada. Por nada, meu bem. Ana Luísa, fala, princesa. Pronto, tia. Pode falar, Ana Luísa. Hoje, talvez, eu vou andar de bicicleta. Ah. Ai, que legal. Tia Jéssica comprou a bicicleta pra ela também. Só que a minha bicicleta ainda não chegou. Mas eu comprei a bicicleta pra mim. Agora eu vou ser uma pessoa fitness. Oi? Eu emagreço só correndo pela casa. Como é que você coloca o pano de fundo? Ah, tem uma opção aí no Zoom, meu bem. Mas para poder dar certo, tem que ter um pano verde fluorescente atrás de você, tampando tudo que tem na sua casa. Resumindo, isso se chama chroma key. É bem difícil de organizar. Tia Jéssica fez esses dias para trás em alguns vídeos no começo das aulas, mas dá muito trabalho. Por isso que a tia Jéssica não fez mais. Vamos lá? Vamos para a próxima página? Página 111 agora. Vocês vão olhar a imagem e escrever o nome. Eu vou dar 2 minutos e aqui, escrevo aqui no quadro. Tá bom. Quem já fez, ó. 2 minutos. Aí eu abro o meu quadro branco.
branco, escrevo para vocês corrigirem, ok? Tia, onde é que você tá? Você tá no número 3? O nome das imagens, depois forma as frases para cada uma? Isso, garoto! Primeiro, antes de formar as frases, vamos corrigir as palavras. Aí a tia Jéssica dá um tempinho para formar as frases. Sim. Pode falar, meu bem. Eu não sei qual que é o primeiro. O primeiro é o teclado. Não é piano não, tia? O primeiro? Não, é teclado. E a letra B é qual, tia? Tá bom, você vai pôr aqui. Letra A. Isso aqui que é um teclado, olha. Teclado. Letra B é a de baixo, é a placa. Letra C é a flor. E a letra D é a blusa. E aí vocês vão formar uma frase para cada uma dessas palavras, ok? Nessas linhas aí de baixo. Embaixo das imagens tem 4 linhas. 1, 2, 3, 4 linhas. Ferrou. Ferrou. Vai lá, capricha. Tô vendo de fazer frase. Daqui a pouco eu vou ouvir algumas frases de vocês. Vai, Pedro, capricha aí. Guilherme, Gustavo, tá os dois fazendo bonito. Caprichando na letrinha para tia Jéssica. Vou contar que a letra de vocês está bonita nessas provas, viu? Guilherme? Tá bonita a letra, viu, meu bem? Gustavo também? Tia Jéssica já viu provinha de vocês. Ah, Gabriela, eu já corrigi uma prova sua. Antonella, responde a tarefinha. Entendi. Ô, tia. Oi, meu bem. Você já corrigiu minha prova? Não, você já entregou lá na escola? Não lembro, não sei. Então, tem que levar lá na escola pra tia Jéssica corrigir. Lá na escola, tia. Da Laura, tinha o da Gabriela Julieta. Ô, tia, a única coisa que eu ganhei foi meu boletim. Seu boletim? Não, mas a sua pastinha de prova tá pronta lá na escola. É só pedir. Mas não é dessas provas de agora, é das provas de antes. As de agora vai demorar um pouquinho pra tia Jéssica te entregar, tá bom? Porque a gente... Ó, deixa a tia Jéssica explicar uma coisa, já vai. A tia Jéssica, as notas da gente é por bimestre. A gente começou agora o terceiro bimestre. Então, essas provinhas que a gente fez e o simuladinho que a gente vai fazer em setembro é que é a nota do terceiro bimestre. Então, só depois do simulado que a tia Jéssica vai entregar essas provinhas para vocês. Viu? Guilherme, pode falar, meu bem. Aqui, é ruim. Dois erros. Qual que é a palavra? Ruim. Ruim? Hum? É só com um R, porque tá no comecinho da palavra, viu? Toda vez que a gente vai escrever e o R aparece no começo, é Ô, só tia. O R que usa. Tia. Pode falar, Rafa. Eu quero falar uma coisa. Sabia que eu já, que na minha avó tem um teclado, eu já toquei ele muito bem. Ai, eu acho bem legal o teclado. Mas eu Ô, tia, como escreve voo? Fala de novo a palavra. Como se escreve voo? É só que ele tinha uma cordinha assim. Isso que você quer? Voo? Isso. Oi! Você tá parecendo que você tá quebrando. Não entendi, fala de novo. A minha prova passada que eu já fiz antes já está pronta? A de antes, sem ser a de agora?
Sim, a viante está pronta. Meu bem, esse voou que você quer é de voar? Fala a frase para a tia Jéssica. Gabriel Elias, fala para a tia Jéssica. A placa voou para longe. Ah, tá. Esse voou, ele não tem o U, tá bom? É voou. Só dois Ozinhos mesmo. Tia Jéssica. Oi, Laura. Eu não tô conseguindo fixar no seu vídeo. Ai, meu bem, eu não sei o que é. Você apertou lá em cima, exibição de orador? Aparece. Então, tô... Ó, eu fico procurando aqui, mas eu não tô conseguindo achar. Tá pelo computador? Só que quando eu vou... Só que... É, eu tô no computador, aqui o mouse. É porque, como é exibição de orador, quando outro amigo fala, o amigo aparece na tela. Aí, quando a tia Jéssica fala, a tia Jéssica volta pra tela, entendeu? Essa exibição de orador, pra fixar, é quem tá falando. Fixa quem tá falando. Conseguiu entender? Aí, pra deixar... Quando eu vou com... É que quando eu vou com o mouse um pouquinho mais pra cima, aparece um X. Eu não sei o que é esse X que tá aparecendo aí no seu. Ah, não. Se você apertar esse X, você vai fechar tudo. Entendeu? Não aperta esse. Vamos lá, amores. Todo mundo já fez as frases? Gabi, lê pra tia Jéssica as suas frases. Primeiro, eu escrevi. Eu toco teclado muito bem. Bom. Posso falar minha segunda, tia? Pode. Eu tenho que fazer o que a placa se pede. A terceira é, eu comprei uma flor para uma pessoa especial. A quarta é tipo Antonella. Eu comprei uma blusa para mim e para mim. E minha amiga. Muito bom, Antonella. É pra você, pode cobrar o presente. Ô, Laura, lembra tia Jéssica suas frases? Que linda, Rafa. Minha. Laura, pode ler a primeira e a última. É, do livro de essas gramática? As frasezinhas que é para elaborar a número 3. Do número 3? Isso, meu bem. Leia para tia Jéssica a primeira frase. Dê nome às imagens e depois forme frases para cada uma. A frase que você fez. Você já fez essa? Porque a gente está nela. Não, ainda não fiz ela, não. Então vamos, meu bem, a gente já tá nela. Você vai dar o nome das imagens e fazer uma frase para cada uma dessas imagens. Tá bom? Ó, tia Jéssica já até corrigiu as palavras, tá aqui, ó. Enquanto você faz, eu vou pedir a Valentina para ler as frases dela para mim. Lê aí, Valentina. A primeira é, eu tenho um teclado. Muito bem. A segunda é, a flor é muito bonita. Concordo. A minha terceira é, eu tenho que obedecer à placa. Muito bem. Yasmin, lê pra tia Jéssica as suas. Tia, eu vou ter que assistir o da minha mãe. Tá bom. Yasmin? Cadê Yasmin? Seu microfone tá fechado, princesa. Azul. A flor é cheirosa. Eu vi a placa. Eu toquei teclado. Muito bem, garota. Tia, tia, posso ler a minha? Posso ler a minha? Uhum. A placa está velha. O papai comprou um teclado. A flor está nascendo. A minha blusa está bonita. Eu amo você. Tudo em ordem.
As frases nunca ficam iguais. Daniel, lê as suas para a tia Jéssica. A minha primeira é: a flor é bonita. A segunda é: a blusa é quentinha. Terceiro, o teclado é bom. A última é: a placa é bom. Muito bom, excelente. Tá vendo? Ficou diferente também das dos colegas. Amo isso. Oi. Você já fez essas fotografias? Vamos. Quem tá falando com a tia Jéssica? Você já fez essa daqui? Muito e tempo, essa? Meu bem. Já, meu bem. Foram as tarefinhas da semana passada. Mas eu acho que você tem essas tarefinhas no seu caderno, que a tia Jéssica lembra de corrigir? Tia. Olha lá no seu caderno para você não fazer duas vezes. Fala, Antonella. Tô comendo morango com chocolate. Ai, que delícia, morango com chocolate. Amores, vamos para número 4? É pra gente desembaralhar e formar palavras. A primeira... Primeiro conjuntinho aí de palavras, na número 4. Flecha! Flecha. Escreve pra tia Jéssica na linha. Flecha. Com CH, hein? Já fez, Yasmin? Ô, tia, eu posso ler o meu? Pode. Lê sua frase. Eu tô com uma flecha com a boca da camisa caiu. A placa voou para o tia. A flor ficou bonita. Tia. Eu comprei um teclado. Ótimo, Gabriel. Excelente. Fala, Daniel. A segunda é planeta. Planeta, na número 4. A segunda é planeta. A primeira é flecha. A segunda é planeta. Todo mundo fez? Tia. Oi, Samuel. Eu vou te esperar porque eu tô com dúvida nessa. Ixi, o dia de hoje não tá vendo não, meu bem. Tá, me espera aí. Fala, Daniel. Eu já terminei todos. Eu só tô em dúvida em uma, que eu tô esperando você chegar nela. Então, vamos lá. Vamos ver se eu chego nela. A terceira, letra C. Cloro. Letra C, cloro. Cloro. Tia. Oi, Ria. Oi, tia. Agora acabei. A minha dúvida, a senhora falou. Terminou todas? Ótimo, Ria. Acompanha aí com a tia Jéssica, vê se tá tudo certinho. Depois de cloro, atleta. Depois de atleta. É, eu terminei, tia. Flauta. Flauta. Depois de flauta, problema. Problema. Lá na letra F. Letra F é problema. Zero? Ô, tia, qual que é a letra F? Problema. Gabi, quer falar, meu bem? Qual é a letra G? Letra G, nublado. Nublado. O medo que ela vai ver, você quer falar. Fala, Guilherme. Eu posso ler a minha? As frases? Pode, lê rapidinho. O teclado é ruim. A flor é cheirosa. A praça é grande. A blusa é bonita. Muito bem, garoto. Arrasou. Vamos continuar a correção da número 4? A tia Jéssica parou na letra G, nublado. Lá na letra G. Agora a letra H. Bicicleta. Sim, eu já fiz tudo. Ô, tia, qual que é a letra J? J, floresta. Floresta. Não, e a última? A J. Glória.
Letra J. Ah, letra J. Glória. Glória. Pronto? Todo mundo fez? Tia, peraí que eu vou pôr um suco pra mim. Ah, tá bom. Antes da gente passar pra próxima, a gente vai praticar um pouquinho da leitura com essas palavras. A tia Jéssica quer ouvir vocês pronunciando esses encontros consonantais. Vou começar aqui, ó. Gabriela, vamos com você. Lê pra tia Jéssica a letra A, letra B e letra C. Qual? Da número 4 mesmo. Lê essas palavras pra tia Jéssica. A letra A. Flecha. Letra B. Planeta. Letra C. Cloro. Cloro, muito bem. Gabi, lê pra tia Jéssica a letra D, a letra E e a letra F. A letra D, a letra E e a letra F, tia. Isso. Lá alta. Calma aí. Lé. Calma aí. Atleta, atleta, flauta, problema. Isso, muito bem. Ana Luísa, lê pra tia Jéssica a letra G, H e a letra I. O. Começa lá em nublado. Nublado. Bicicleta, floresta. Muito bem, exatamente. Agora, vou lá no Guilherme. Guilherme, lê pra tia Jéssica a letra A, a letra B e a letra C. Bem alto. Letra. Letra B. Planeta. E a letra C? Costa. Cloro. Cloro. Foi isso que você fez, meu bem? Não. O cloro vem primeiro. Então, arruma aí pra tia Jéssica. Cloro. Gustavo, aproveita que o microfone tá aberto. Lê pra tia Jéssica a letra D, a letra E e a letra F, Gustavo. Plata. Flauta. Flauta. Começa com flá. O seu começou com flá? Sim. Flauta. Muito bem. Agora outra. Problema. Problema. Muito bem. Tremeu a linguinha direitinho. E a outra? Nu? Nublado. Nublado, muito bom, ótimo. Amanhã a gente vai praticar a leitura com outras palavrinhas e aí eu peço outras pessoas para lerem, tá bom? Vamos um pouquinho por vez para a gente não ficar muito tempo nisso. Yasmin, você quer falar, meu bem? Palavras? É que eu escrevi na número 4? Eu posso? Lê as três últimas para a tia Jéssica e a gente encerra português. Floresta. Muito bem. Pode falar, Ana Beatriz. O tia vai acabar a aula. Pode fechar português e pegar o livro de matemática. Fala, Ana Beatriz. Tia, pode plantar antes? Se quiser, pode, mas a gente vai fazer amanhã durante a aula, tá bom? Vai encerrar essa aula, vocês entram de novo pra gente fazer matemática. Tchau! Até agorinha! Até agorinha! Vou deixar encerrar automático, enquanto isso vocês pegam um livro de matemática. Essa é a última aula, tia? Não, vai entrar... Isso, vai entrar de novo. Vai entrar de novo, a gente vai fazer matemática, que é a última. Alô! Quando a gente voltar, eu vou fazer a chamada. Para não ter perigo de esquecer de ninguém. Falou! Falou! Matemática e abre na página 134. 134. 134. Isso. 134. Obrigada.
Abre aí.